stand strong as I declare that I do, I love you. Yes, I do believe in you. I do want to share the rest of my life with you. I do promise a love that's true, never disappoint you. If you should ever be in doubt, know that I will never let you down. You and I were meant to be. God made you just for me. Baby, I love you always. By your side I will stand, walk with you hand in hand. From this day on, our love will stand strong as I declare that I do, I love you. Yes, I do believe in you. I do want to share the rest of my life with you. I do promise a love that's true, never disappoint you. If you should ever be in doubt, know that I will never let you down. Lord, as we take a stand, we're asking for your hand to move in our lives as we become husband and wife. Stay on, our love will stand strong. From this day on, our love will stand strong. Disappoint you, Lord, will never be in doubt. We know that you will never let us down. Ooh. Oh, no, no. Yeah, yeah. Uma vez, o dia que todo dia era bom, delicioso o gosto e o bom gosto das nuvens serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhia ser vilão. E acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão. Dava pra ver a ingenuidade, a inocência cantando no tom. Aleluia, de Alessandra e o Wilson. Aleluia, com abertura, com a oração em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Deus maravilhoso, Deus poderoso, diante de Pai, estamos aqui, Senhor Jesus, Pai Santo, para entrar em Tua presença, meu Rei da Glória, para Te apresentar, Senhor, essa cerimônia em Tuas mãos, Senhor, cada convidado, meu Rei da Glória, que está aqui, Senhor, aleluia, que a estrela maior que venha brilhar neste lugar seja o Senhor, meu Pai, porque quando chegamos aqui, o Senhor já estava, meu Pai. Toma essa festividade em Tuas mãos, Senhor, toma cada item em Tuas mãos, Senhor Jesus. Entra, meu Pai amado, com bênção, com vitória na vida desse casal, Espírito Santo do Senhor. E esta noite, meu Pai,
venha ser, meu Pai, de vitória no céu e na terra, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo do Senhor. E a igreja diz: amém. Continue de pé em nome do Senhor Jesus, que vamos dar início, aleluia, a cerimônia, aleluia, glória a Jesus, grande santo, deste casamento, aleluia, com abertura. Glória a Jesus, aleluia. Com a abertura do Porta Bíblia, aleluia, irmão Eduan.
Thank you.
saudar a todos com Jesus. Amém. E agradecer a Deus por essa oportunidade de estar aqui reunido com vocês. Nunca vim nesse lugar, mas hoje Deus está me dando o privilégio de estar aqui com vocês nessa cerimônia de casamento. Pode alguém até achar um pouco difícil, muita gente, mas é um sonho. Muitas mulheres têm um sonho de se casar recentemente. E isso a gente vê nas reuniões de grupo de casais. Quando muitas vezes é 10, 15 casais, é feito esse casamento. E ali muitos sonhos são realizados daquelas mulheres que participam. E assim eu creio que era o sonho da nossa irmã. Eu quero pedir às pessoas que estão trabalhando na organização para botar o nome dela. Vem, pega o nome dele, um papel para mim. Que eu já conheço, eles já congregaram comigo, mas eu quero especificar no papel, se for possível. Nós vamos iniciar essa cerimônia. Antes eu quero apresentar o presbítero Joaquim, que é um obreiro nosso, que está lá, nos dando privilégio aqui na cidade de Santa Rita, Vitória de Santo Antão, Pernambuco, e vem morar aqui na Paraíba para congregar conosco. Para mim é uma honra muito grande ele deixar o seu estado para vir para Paraíba para congregar conosco. Então, nós vamos fazer uma oração, porque em nossas reuniões, que seja cerimônia, que seja culto, a gente inicia com a oração e finaliza com a oração em nome de Jesus. Amém? Eu queria pedir a quem está sentado que ficasse de pé, porque nós vamos falar com Deus. É uma rápida oração em nome de Jesus. Eu quero pedir a meu companheiro para ele fazer essa oração. Eu salvo a igreja, a paz do Senhor. Amém. Em seguida, convido a todos para nós levarmos o pensamento para os céus. Oremos. Jesus amado, Senhor da glória, nós te suplicamos, estende tuas mãos, abençoa, Senhor, este casal que hoje está aqui para se unir pelo laço do matrimônio. Abençoa todos que estão, que vieram para participar deste banquete espiritual. Nós te suplicamos, Senhor, pela vida do nosso pastor que está aqui nesta noite e de toda a família, Senhor, deles. Nós agradecemos e te pedimos também por nossa família, em nome de Jesus Cristo, teu Filho amado, aquele que vive e que reina para todos sempre. Amém. Vocês podem sentar, né? Ficar de castigo agora é a gente. Como dizia a princípio, nossos irmãos já são casados civilmente, tinham o desejo de fazer o casamento com a cerimônia, né? Com a palavra, com a bênção pastoral. E está sendo realizado o seu sonho. Estamos aqui diante de Deus e desta testemunha para solenizar o contrato de casamento deste homem e dessa mulher, que já ora se habilitaram perante o magistrado da comarca de Bahia. O casamento é um estado honroso, instituído por Deus e santificado pela presença do Senhor Jesus na borda do Caná da Galileia. Diz a Sagrada Escritura que digno de honra é que todos sejam um matrimônio. E consagra como símbolo da união mística de Cristo e a Igreja. O casamento deve ser contraído com reverência e no temor de Deus, pois é um contrato legal de uma união espiritual. Vieste perante mim, ministro do Evangelho, para vos unir pelo laço sagrado do matrimônio. Isso representa um passo sério e solene quando vos tomar um ou outro e enfrentar as circunstâncias que a vida possa apresentar, que seja na pobreza ou na riqueza, na enfermidade ou na saúde, e tudo que a vida pode dar e tomar, serei fiel um ao outro, até que a morte os separe. Vamos fazer uma leitura bíblica para a luz deste matrimônio, que já há anos, né, já existe. Eu queria convidar novamente vocês para ficar de pé, porque nós vamos fazer a leitura da palavra de Deus. É o capítulo 5 de Efésios, uma epístola que o apóstolo São Paulo escreveu, versículo 22 em diante. Eu não sei se tem algum sol, irmã. Vai ter algum sol? Alguma pessoa que canta? Tem não, né? Se tiver algum cantor aqui e quiser apresentar, nós vamos fazer a leitura. Depois nós vamos dar para o sol, tá bom? Pode ser um sol de casamento ou pode ser um hino que seja um negócio evangélico. Funciona. Capítulo 5 de Efésios, versículo 22 em diante, diz assim: Vós, mulheres,
sujeitai-vos ao vosso marido como ao Senhor. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo. De sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas ao seu marido. Vós, maridos, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja, e a si mesmo se entregou por ela, para santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo a igreja. Gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Assim devem os maridos amar a sua própria mulher, como a seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo, porque nunca ninguém aborreceu a sua própria carne. Antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor, a igreja. Verso 31. Por isso, deixará o homem seu pai, sua mãe, e se unirá à sua mulher, e serão dois numa carne. Grande é esse mistério, digo porém, a respeito de Cristo e da igreja. Assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher reverencie o marido. Te agradecemos, ó Deus, pela apostólica, pela palavra lida. Continua falando aos nossos corações e venhamos ouvir a tua voz. E que tudo o que ocorrer aqui, Senhor, seja para a glória do teu nome, Pai Santo. Tudo isso pedimos em nome de Jesus. Vamos ouvir o solo pela nossa irmã, convidada pela noite. Está com a oportunidade. Cumprimento o povo de Deus com a paz do Senhor, amém? Amém. Quero desejar os parabéns para o casal, que Deus continue dando vitória, amém? Amém. Vamos louvar. Aleluia, Jesus. Passou.
eles já são casados, não tem diferença de dar aliança para depois perguntar porque eles já são casados. Maravilhoso Deus, Pai, Jesus, nosso Senhor amado, Jesus Cristo. Senhor da glória, aqui estão esses anéis na minha mão que representam o amor puro e imutável desses dois irmãos. E não tem emenda, Senhor. E que assim como são esses anéis, seja a vida dele por toda a eternidade enquanto eles viverem. Eu dou a tua bênção, Senhor. Precisamos da tua bênção. A consagração feita da tua parte, Senhor, nesses dois anéis, para que essas vidas continuem abençoadas. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Mas eu vou fazer. Vocês agora podem sentar. Só quem fica em pé são nós. Alexandra. Wilson. Você compromete-se diante de mim, assim como se comprometeu perante o magistrado da comarca de Bahia, em receber a nossa irmã Alexandra como a sua legítima esposa, prometendo amar, honrá-la enquanto viver? Sim. Alexandra, assim como prometeste perante o magistrado da comarca de Bahia, em receber o Wilson como seu legítimo esposo, prometendo amar e honrá-la enquanto viver? Sim. Recebe-o nessa noite. Né? Wilson, que penhor tu deste à mulher como testemunho das tuas promessas? Aliança. Diga bem algo. Aliança. Aí o fator não vai olhar de você. Aí. Alexandra. Que penhor tu dá este homem como testemunho das tuas promessas? Aliança. Segundo a vossa confirmação, eu vos declaro marido e mulher, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Vamos de pé agora fazer junto uma oração por esse casal. Se vocês puderem ficar de joelho, se puderem. Se não puderem, não tem problema. Dá a mão para a noiva aí para ela ficar de joelho. Pode ficar. Pronto. Fora. Quando levantar, você levanta primeiro para dar. Eu peço a vocês que estendam a mão de vocês de bênção para cá. Que seja uma mão de bênção estendida para cá. Maravilhoso Deus, Pai, do nosso Senhor Jesus Cristo. Concluímos essa cerimônia, Senhor. Agradecendo a Ti, Senhor. E pedindo a Tua bênção sobre a vida desses dois. E a bênção poderosa do Teu Espírito Santo seja sobre esse casal. A bênção da saúde e da prosperidade. Que eles possam ser felizes por toda a eternidade enquanto eles viverem. É o que nós pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém? Olha, muito bem. Eu vou dar a bênção apostólica e depois nós vamos pedir a testemunha para assinar. Trouxeram o diácono? Muito bem. Então, curva a sua cabeça. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e a divina consolação do Espírito Santo seja sobre esses dois e sobre todos nós aqui presentes, e todos digam amém. Em nome de Jesus. Primeiro varão, aqui ó.
ministrando o Senhor, sim. To be God.
God made you just for me. Baby, I love you always. By your side I will stand, walk with you hand in hand. From this day on, our love will stand strong as I declare that I do, I love you, yes I do. Believe in you, I do want to share the rest of my life with you. I do promise a love that's true, never disappoint you. If you should ever be in doubt, know that I will never let you down. Lord, as we take a stand, we're asking for your hand to move in our lives as we become husband and wife. From this day on, our love will stand strong. From this day on, our love will stand strong. Oh, as we declare that we do, we love you. Yes, we do believe in you. We do want to share the rest of our lives with you. We do promise a love that's true, never disappoint you. E bonanças, não temo mais ondas e ventos. O que pra mim é impossível, pra Deus é só questão de tempo. O mar é grande, eu sou pequeno, mas Deus não vai me abandonar. Isso é história pra eu viver, experiência pra contar. Isso é Jesus a me moldar. Está sofrendo, mas também tá aprendendo. Tá machucando, mas também tá te ensinando. Então, toda promessa tem o tempo de espera, mas Deus já decretou vitória nessa guerra. Fica tranquilo, não se desespera. E foi Deus quem prometeu, a promessa está de pé, somente espera. Mantenha calma, não perca fé. Se teu joelho está no chão, teu inimigo não consegue ficar de pé. Fica tranquilo, Deus está providenciando um sorriso pra aquela noite que você passou vazio. Seu gemido será substituído por um hino de vitória. Não perca agora, não se limite apenas ao teu sofrimento. Deus sabe exatamente o que está fazendo. Mas que hoje você não esteja entendendo, o segredo é confiar, o segredo é ter. Tem um sorriso te esperando quando esse dia raia. Está sofrendo, mas também tá aprendendo, né? Tá machucando, mas também tá te ensinando. Então, toda promessa tem um tempo de espera, mas Deus já decretou vitória nessa guerra. Fica tranquilo,
Sorriso te esperando quando esse dia